喂。 Muito boa tarde a todos, bem-vindos ao lançamento do novo CD da Tuna Macaense. Eu acho que todos aqui presentes já devem conhecer estes senhores vermelhinhos aqui à nossa frente, pois eles são a Tuna Macaense. Peço a todos uma salva de palmas. Obrigado. E julgo que também toda a gente aqui sabe que a Tuna formou-se em 1935, portanto celebraram no ano passado os 80 anos de existência. E para comemorar o 80º aniversário da Tuna Macaense, foi então feito este novo CD, que está a ser lançado hoje. As músicas integradas no CD não são só músicas instrumentais, tem músicas instrumentais, músicas cantadas em português e também em patuá. É com muito gosto que comemoramos este grande aniversário da Tuna, uma etapa, 80 anos de existência de uma Tuna made in Macau. Ok? Peço então ao presidente da Tuna, tem que ser, né? Presidente da Tuna, para dirigir umas palavras. Ok. Bom, boa noite a todos. Obrigado pela vossa presença. Como presidente da Tuna Macaense, estou mesmo alegre, porque já contando este disco, é o 7º disco que a Tuna hoje celebra. Portanto, daí, esse disco foi feito no ano passado, em junho, e como era para ser lançado em dezembro, antes de Natal, porque está lá 3 canções de Natal em patuá. Primeira vez que eu fiz 3 canções em patuá, Luz de Natal, Natal, Natal e Lembrar Natal. Portanto, daí gostei dessas 3 canções, mas não consegui lançar antes do Natal. Portanto, daí... problemas técnicos, só consegui no mês de abril. Portanto, fizemos um pequeno lançamento com o apoio do Instituto Cultural no TAPSEC e daí, pronto, só conseguimos hoje um lugar. Agradeço também à Fundação Rui Cunha. Muito obrigado. Muito obrigado. Portanto, aí, agora mesmo vou cantar 2 canções. Uma que é patuá, passou verde, e a outra é portuguesa, vida. Portanto, espero que vocês gostem, tá bom? Obrigado. Vida. Bom, a primeira é a vida, é uma canção portuguesa. Um dia...
outro dia e mais outro. Um após outro, e assim anos inteiros, deslizando ligeiros. Vão passando como a nuvem caminhando, passo a passo, irreprimível no espaço. Agora uma alegria, depois dolorosa tristeza. Tudo passa em correria, ao sabor de angustiosa incerteza. É o bem que não demora, remoinho que não desmaia, a onda vem devora grãozinhos de areia na praia. E a nossa vida não descansa, esvoaça. O que nos vale é a calma e a doce brisa da esperança que também passa e nos vai refrescando a alma. O bem que não demora, remoinho que não desmaia, a onda vem devora grauzinhos de areia na praia. E a nossa vida não descansa, esvoaça. O que nos vale é a calma e a doce brisa da esperança que também passa e nos vai refrescando a alma. A vida são as letras do José Santos Ferreira. Portanto, agora eu vou cantar uma outra também, a letra dele, que é em patuá, Passo Verde. Ok? Lai la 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 la. Passo verde na telado da cantar passo amor, seu cantiga adocicado tem que tanto bom sabor. Vem cá passo ensinar, eu canta pai eu amor, não mestre busca recusar. Passo verde estão. Passo verde na tela do vosso tempo materializar, vosso voz adocicado emprestar para eu cantar. Passo verde na tela do vosso tempo materializar, vosso voz adocicado emprestar para eu cantar. Lai la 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 la. Quem canta assim bem feito, coração sai ou pula, logo sai de nosso peito, nosso amada vai chamar.
Passo verde na tela, todos nem vou matizar. Vosso voz adocicado, emprestar para eu cantar. Passo verde na tela, todos nem vou matizar. Vosso voz adocicado, emprestar para eu cantar. Lai la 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 la. Muito obrigada, Tuna. Pois gostaríamos também de lembrar que muitas das letras das músicas da Tuna Macaense são da autoria de Adé Santos Freira. A melodia é aqui do nosso senhor presidente. Ele tem mais ou menos cerca de 50 e tal obras dele já feitas. Portanto, esperamos mais CDs. E estas duas canções que acabaram de ouvir estão integradas neste novo CD que, por acaso, também temos à venda hoje aqui. Portanto, se quiserem, já sabem. É ali, à porta. Okay, obrigado. O doutor Cunha quer dizer algumas palavrinhas também? Ora, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Eu não poderia deixar de dizer umas palavras para expressar a satisfação que a Fundação tem em vos receber nesta casa e, especialmente, numa edição que assinala os 80 anos da atividade. Foram substituindo ao longo desses anos e exatamente essa é a característica de Macau. Nós aqui na Fundação também queremos que Macau continue e que cada vez seja mais e melhor para toda a gente aqui, sem distinção. Nós queremos trabalhar para todos e é essa a nossa função, por isso as portas ficaram aqui abertas, nós ficamos honrados com vossa presença e mais ainda com estas duas canções que dedicaram e que é bem próprio para as pessoas que aqui estiveram e que a todos muito obrigado, desejo mais 80 anos, eu não estarei cá para ver, mas desejo mais 80 anos, pelo menos, e que tudo vos corra da melhor maneira, com muito sucesso, como tem tido até agora. Muito obrigado. Muito obrigada, Dr. Rui Cunha. E em nome da Tuna Macaense, gostaríamos agora de lançar aqui também o desafio. Pois é, Tuna Macaense já faz 80 anos. Eles estão velhos. Lançamos aqui o desafio a todos os jovens, jovens como quem diz, porque eles também são muito jovens. Toda a gente que estiver interessada e goste de cantar ou tocar um instrumento, contactem a Tuna, eles têm as portas abertas. Ok? Precisamos é de mais pessoas. E para quem está interessada em cantar em patuá, as portas estão sempre, sempre, sempre abertas. É só contactarem a Tuna. Mais uma vez agradecemos a presença de todos e espero que tenham gostado. Muito obrigada. Continuação de uma boa tarde. É isso que conta. Não estarmos aqui de passagem, nós queremos continuar e ser sempre com vocês, são o exército. Já com quatro conjuntos.